E o motociclista de 31 anos perdeu metade dos dentes ao se envolver em um acidente hoje de manhã na BR-153 em Rio Preto. A Melissa Alcântara está no local desse acidente e tem as informações para a gente. Oi, Mel, bom dia para você. Parece que uma peça de um caminhão teria se soltado e atingiu esse motociclista. É isso mesmo, Rodolfo. Bom dia para você e para todo mundo que está assistindo a gente. Eu estou até sofrendo aqui para segurar, olha só, um pedacinho dessa peça pela qual o motociclista passou por cima. É uma campana de caminhão e esse é só um pedacinho e é bem pesado, bem rígido, bem duro. Realmente, ele vinha no sentido Rio Preto, Onda Verde. Eu vou colocar aqui no chão porque, como eu disse, é bem pesada. Ele vinha no sentido Rio Preto, Onda Verde, não teve como desviar, acabou passando por cima, então, dessa campana de caminhão e caiu. E como o capacete dele estava aberto, o Rodolfo, ele então acabou quebrando todos os dentes e tendo também um machucado. Ele foi socorrido ao hospital de base aqui de São José do Rio Preto e o quadro de saúde dele é estável. Mas por conta dessa situação, não é? De várias vezes a gente mesmo andando pela rodovia, vê alguma peça, alguma sujeira, entulho e não sabe de repente que atitude tomar, como reagir diante de uma situação como essa. Por isso a gente convidou o inspetor da Polícia Rodoviária Federal, Flávio Catarus, para trazer algumas orientações para nos ajudar a, de repente, evitar um acidente como esse. É comum ter esse tipo de objeto na pista e qual seria a reação do motorista que se vê diante de uma situação como essa? Bom dia. Bom dia. Veja bem, a presença de peças de caminhão, de entulho, de animais atropelados na rodovia é muito constante. Por mais que a Polícia Rodoviária Federal e os operadores da concessionária estejam ali retirando esses objetos da rodovia, o motorista pode, de vez em quando, se deparar com isso. Para isso, algumas informações são extremamente importantes. Primeiro, respeite sempre o limite de velocidade. Se o motorista está dentro da velocidade regulamentada, os efeitos do impacto são menores. Segundo, é muito importante um sistema de proteção eficiente. Se estiver de automóvel, esteja com cinto de segurança. Se estiver de motocicleta, tenha um capacete em boas condições, de preferência o capacete fechado, com a queixeira e devidamente afivelado. Se não for possível evitar a colisão com o objeto na rodovia, a queda ela pode ter os efeitos amenizados. Se o motociclista estiver com o calçado fechado, com uma calça comprida, com uma blusa fechada e com o capacete devidamente afivelado. Para os motoristas de automóveis, o uso do cinto de segurança e a cadeirinha para as crianças é essencial, porque se a colisão com um objeto causar ali um rompimento do pneu e ele perder o controle e vier a capotar, ele vai estar devidamente protegido pelo cinto de segurança. Por isso a gente reforça, respeite o limite de velocidade. Se encontrar um objeto sobre a rodovia, muitas pessoas perguntam, eu posso retirar? É melhor não, porque às vezes você pode sofrer um atropelamento, principalmente aqui, no trecho urbano da BR-153. Acione a Polícia Rodoviária Federal, acione a concessionária Triunfo Transbrasiliana, para que nós possamos ir lá, interromper o trânsito e fazer a retirada do objeto. Nem sempre é seguro o próprio motorista tentar retirar. E o motorista do veículo que causou essa situação, que deixou a campana ou algum objeto cair na pista, ele é responsabilizado de alguma maneira? O que que acontece com ele, se for identificado? O Código de Trânsito prevê que conduzir o veículo arremessando objetos sobre a via é uma infração de trânsito e ele será penalizado. Então nisso a gente enquadra aqueles caminhões caçamba que estão derrubando entulho, partes da carga que estão caindo, inclusive essa peça, se for identificada, ele vai ser devidamente penalizado. A Polícia Rodoviária Federal sempre incluiu nos seus procedimentos de fiscalização a checagem do sistema de freios do caminhão, para justamente interceptar o caminhão antes que a campana de freio venha se fragmentar e causar um acidente. Se o caminhão estiver em alta velocidade e um objeto desse se projetar contra o para-brisa de um automóvel, vai ser um acidente fatal. Por isso, para os caminhoneiros, a manutenção do sistema de freios é essencial para não colocar a vida de outras pessoas em risco. Tá ok, Rodolfo. Tem uma pergunta aí do estúdio? Ô Mel, sim. A gente sempre fala, né, sobre essa questão de direção defensiva. E é muito comum, às vezes, nas estradas da nossa região, animais atravessarem as rodovias. Nesse caso, vê se o
se ele consegue dar alguma orientação nesse sentido. Se acontecer de você perceber um animal atravessando na frente, qual a reação que esse motorista precisa ter para evitar, de repente, uma colisão mais grave? Inspetora, ele perguntou a respeito dos animais. A gente fez até uma reportagem recente mostrando que aqui na região são muitos os casos, não é, de cavalo, vaca, cachorro na pista. Então, o motorista que está passando, se depara com um animal, qual é a atitude mais prudente diante dessa situação? Então, vamos lá. Se for um animal de grande porte e o motorista avistar ele sobre a rodovia, acione a polícia rodoviária o mais rápido possível e sinalize os outros veículos com o uso do farol intermitente da presença de um animal. Se o animal já tiver sido atropelado e estiver agonizando, não tente retirar o animal de cima da rodovia, porque ele pode estar com dor e estar agressivo. Então o motorista pode sofrer ali uma mordida, alguma coisa assim, e pode se machucar. De qualquer forma, sempre sinalize os outros condutores com o uso do sinal. Se estiver no local escuro, sinalize com a lanterna do celular fora da rodovia para não ser atropelado e aguarde a chegada da Polícia Rodoviária Federal. Tá ok, muito obrigada, viu, pelas suas explicações. Rodolfo. Valeu, Mel. Obrigado pelas suas informações. Bom trabalho aí para você.